carro aqui, mano. Quem sabe que é? Quem sabe que carro é esse, mano? 300. Ô, vou atrás dele, mano. É o Gustavo, mesmo. Nem viu. Mas vou atrás dele, mano. Vamos ver aqui, é o baiano, tio. Olha o baiano aí, mano. Rapaz. Dá pé pro maré ou não? Rapaz. Dá pé não, hein. Olha isso, cara. Caraca, mano. Mano, tem até aerofólio o bagulho, filho. Dá pé pro maré, tio, ou não? Aí, aí, olha o escape do bagulho, tio. V6 biturbo aí. É V6 biturbo? 306X. E aí, galera, quantos cavalos será que tem esse carro aqui? Ah, tem uns cavalos aí, velho. Será que ele vai dar pra nós ser uma sapecadinha, né? De leve, velho. Medo, baiano. Bora essa pecada! Mano, que bagulho muito louco, mano. Olha aquilo, velho. Oi, o barulho. Nesse carro, mano, olha isso, velho. O Bananinha falou que ele tem esse carro, o cara da moto parou bem na frente. Tem faz quanto tempo já, você falou, Bananinha? Mais de 20 anos esse carro aí. Cara, ô, oh, parece que saiu da fábrica, velho. Ele tem mais carros também, né? É, tem uma Lamborghini, eu acho, também. Tem uma Lamborghini. Tem uma R6, tinha Ferrari, não sei se ele vendeu. Caraca, esse aí veio direto do Tóquio. Tóquio Drift. Tóquio Drift. É louco, tio. Mas não dá pé pro maré, não, filho. Chama, bebê! Aonde, hein? Rapaz, isso aí. É só uma dessa aqui, dá uma tremidinha. Já era.